Estamos aí na cobertura, colocando a ferragem para a cobertura aqui de um aumento na igreja da Nova Jerusalém. Então, nosso Deus animado, a bênção de Deus. Um momento bem bom com salas, cozinha, com salão de festa. A bênção. Comecei no cozinho. Churrasqueira, não pode faltar, né? Para as festas de igreja. Aí, tem que depois endireitar a churrasqueira, fazer ela com o chaminé bonitinho. Tá aí.